Neyar saiu no meio, soco na bola. Tocou bem o goleiro do Brasil, Bruno Leite, domina pela esquerda, dá para o Anderson, é a chance de cair em velocidade, no círculo central, ele está todo encolhido. Então o Brasil sai, abrindo o jogo com o Bruno, bom drible, vai para o lance. Vamos para o Brasil movimentar, empresta a seleção brasileira, vai o Bruno, botou na frente, vai bem o Bruno, tenta ganhar do Cândido, faz o cruzamento, a bola vem pelo chão, Cristo. Partiu Bruno. Bateu pro gol! Gol do Brasil! De novo o Brasil! Mas com pressão já, com pressão, posse de bola. O time do Bragantino já vai em cima. Ela roubou boa, hein? Tô trabalhando lá o jogador Marcel. Bruno Leite. Mandando lá o lateral do Bragantino. Caiu, falta. Paulo. O jogador de risco ali. Bem o Bruno. Jogador João Santos lá de trás. Bruno Leite. Esse cara está querendo empurrar o time. Bruno Leite. Chegou o Claudinei. Já foi por Rio de Janeiro. Bruno Leite. Olha o toque de cabeça do Emílio. Bruno Leite. Saiu bem, tomou a falta. Tem cartão aí ou não? Vamos ver. Não. É, até porque o Tessa já tinha recebido amarelo no primeiro lance dele, né? Acho que por isso que ele não. Bruno Leite. Cima, trabalhou bem, fez bem a jogada. Bom lance, o Emílio já estava com a pronta. Ganhou, Bruno, partiu pela direita. Chicão vem na marcação, tentou levar, partiu, ganhou, levou para o pé esquerdo, perto, passou no gol. A bola no Bruno. Bruno Leite. A marcação ali é do Marquinhos. Bom lance, boa bola. Vem para o jogo a equipe do Mogi. Bruno Leite. Jogando mais à frente para o Paulo Nunes. Funcionou a jogadinha entre os dois. Para o Paulo Nunes. Tocando para o Bruno Leite. E a posse de bola da equipe do Mogi Mirim. Olha só. O Bruno Leite ali. Aí o Bruno Leite. Descolou o espaço abriu. Bem, cara, a marcação do Tita já vai para ali de fundo, lançamento bem rasteiro. Ainda sobrou aqui para o Bruno Leite. Menos já está na área, o lançamento vai para ele. Vai tentar chegar, meteu a cabeça do zagueiro. Bruno Leite. Em cima dele o Tita. Vai para a jogada pessoal.